Muitas pessoas não acreditam porque nunca viram. E isso mexe com a visão de quem somos no universo. Se ela os guiou, sabia para onde estava indo. Isso significa que ela era... Um OVNI. Eu acredito que haja vida em outros planetas, mas não creio que sejam pessoas. Ainda acho que são os chamados anjos. São mensageiros. Quero muito saber o que eles têm a dizer.